O governo federal zerou o imposto de importação sobre 7 categorias de produtos alimentícios, entre elas carnes e trigo. A meta é ajudar no combate à inflação. O principal objetivo do governo é conter a alta no preço dos alimentos, que tem afetado principalmente a população de baixa renda. A maioria dos produtos teve o imposto zerado. É o caso da carne bovina, carne de frango, incluindo pedaços e miúdos congelados, trigo e farinha de trigo, milho em grão, bolachas e biscoitos, outros produtos de padaria e pastelaria, além do ácido sulfúrico, um tipo de fertilizante. Outro insumo para a produção agrícola, que teve imposto reduzido de 12,6% para 4%, foi o mancozeb, um fungicida muito utilizado nas plantações. Essa nossa atenção aos alimentos, né, na redução do imposto de importação de alimentos, ela realmente vem ganhando muita força nos últimos meses, em função dessa aceleração e a aceleração que já vinha acontecendo no pós-pandemia e que foi recrudescida pela questão da guerra e todo o impacto da guerra nos preços internacionais, não só dos fretes, mas também das commodities. O governo também reduziu de 10,8% para 4% o imposto de importação para dois tipos de vergalhão de aço, o CA50 e o CA60. A redução nas tarifas de importação foi aprovada por unanimidade em reunião do Comitê Executivo de Gestão da Câmara de Comércio Exterior, que incluiu os produtos na Letec, a lista de exceções à tarifa externa comum do Mercosul. A medida entra em vigor nesta quinta-feira e vale até o dia 31 de dezembro de 2022. Sabemos que essas medidas não revertem a inflação, mas essas medidas elas aumentam a contestabilidade dos mercados. Então, um produto que está começando a crescer muito de preço, diante da possibilidade maior de importação, os empresários pensam duas vezes antes de aumentar tanto o produto.